Olha só, eu vim do interior. Já vamos começar esse vídeo aqui com várias lembranças. Olha aqui, tenho muito arquivo guardado, muita coisa guardada que eu gostaria de dividir com vocês, que é tudo do passado. Por sinal, amo coisas do passado, histórias. Aqui estão minhas câmeras. Eu vou contar as historinhas para vocês e mostrar coisas para vocês. Essa câmera, infelizmente, eu não tô conseguindo um cabo para ligar ela. Porque aí eu poderia de repente colocar, né, uma fita aqui, ó, pra gente ver aqui alguma coisa, assistir. Esse Halloween aqui eu acho que foi de 2003, 2011, 2012, por aí. Tem muita coisa guardada, muita coisa mesmo. DVD de festas, de espetáculo, de coisas assim. E tem uns HDs externos, né? Isso aqui, eu comprei esse DVD aqui portátil para colocar no computador, mas eu não tô conseguindo acessar esse arquivo. E que tem muita coisa legal, vocês iam morrer de rir disso aqui. Eu era bem pequeno e minhas primas também. Aqui é essa câmera, né, que vocês estão acostumados a ver, que eu gravo para o Instagram. Aquela foi minha primeira câmera que, quando eu fiz faculdade de audiovisual, eu comprei para poder treinar a fotografia. Nunca gostei. E essas câmeras aqui todas têm uma história. Gravação de Chapada Diamantina. Essa aqui foi do meu irmão, que eu usei bastante. Essa aqui é para gravar espetáculo, que era de uma professora de balé. Esse aqui foi minha primeira câmera digital, que no mesmo dia que eu comprei, derrubaram e quebraram tudo no chão. Essa daqui foi da minha cunhada. Essa câmera aqui era incrível. A qualidade de imagem dela, pra mim, era superior a qualquer outra. É muito, muito, muito boa. Essa aqui eu comprei especificamente para gravar o meu espetáculo de 2008 que eu tinha feito, que era esse aqui, ó. E agora eu acho que eu vou mostrar para vocês os arquivos que tem. Ó, eu guardo até meu celular antigo. Pena que eu não tenho os primeiros, mas eu guardo muita coisa. E eu vou mostrar para vocês, eu acho que algum HD externo. Vou levar e a gente escolhe um para abrir e ver o que tem dentro. Vou ligar aqui, o computador tá rabugento. Eu tô bem sem tempo, na realidade. Hoje eu tenho uma peça no teatro e eu preciso fazer muita coisa. Então eu vou tentar fazer esse vídeo ser bem breve, mas que seja bacana de observar muita coisa que tem da vida aqui. Esses dois aqui estão mais, vamos dizer assim, danificados. Não vou tentar ele, não. Esse aqui também já deu uma quedinha básica ali. Eu vou deixar ele para depois. E tem esses dois aqui. Acho que eu vou começar com esse. Não, começar não. Vou fazer só desse aqui, que eu não sei do que é. Esse aqui tem. Era um arquivo de coisas do Instagram, do YouTube. E esse aqui eu acho que foi meu primeiro. Então, não, primeiro não. Primeiro foi aquele quebrado. Vamos começar por esse aqui. Aí abriu os arquivos aqui, ó. Mas o mouse não tá funcionando. Alô? Alô? Tá bem ruinzinho aqui. Eu acho que na base da porrada funciona. Ou pode quebrar, né? Vamos, preciso abrir os arquivos para ver o que tem. Bora, bora, bora. Agiliza, agiliza, agiliza. Então chegou o momento de a gente mexer aqui no computador para ver o que é que tem dentro desse HD externo. Depois de 30 anos, o computador resolveu funcionar aqui. Quando a gente tá apressado, tudo começa assim. Começamos aqui, Big Space. Olha aqui, um monte de arquivo. Então esse aqui não é tão. Esse aqui não é tão antigo, né? Nossa, tem uma vida inteira aqui. Olha, tem um vídeo aqui quando eu era criança. Eu acho que em 91. Vamos ver se abre aqui o vídeo. Olha eu vindo lá atrás, penteando o cabelo. É muito engraçado isso, porque desde quando eu desde sempre, quando eu tô meio que ocioso, alguma coisa assim, eu pego o pente e passo na barba, eu pego o pente e passo no cabelo. É sempre um momento que eu tô sem raciocínio nenhum, eu penteio o cabelo. Vamos olhar, é tão bom, né, olhar a vida dos outros assim. Você renomeou as coisas assim com o nome quase pronto, quase não sei o que, pronto, pronto 2, pronto 3. Aqui não tem nada, vamos para as pastas. A primeira pasta que aqui tem. Ah, isso aqui são arquivos que eu utilizo no fundo do palco quando é a apresentação das escolas.
umas gravações que eu fiz, que o tema foi do fundo do mar. Aí tá por aqui também. Vamos nesse aqui, Antigos. Esse aqui, Antigos, tem muita coisa. Lá, lá, lá. Vamos ver primeiro o que tá solto, né? Dentro do, das coisas aqui. E a gente vai dando play. Não, olha esse negócio aqui de Ana Clara. Ai. Fala pra isso. Ai, eu tenho muita coisa. Tem outro aqui em cima. Bora ver coisas mais antigas. Não, esse vídeo aqui especificamente é icônico, que eu botei a câmera escondida e fui tentar dar um susto. Olha, o que eu trabalhava com os meus alunos dos jovens e adultos. Eu fiz com eles esse tipo de material com recorte de isopor, aquelas panelinhas de queijo, de carne, e a gente fazia desenho com o próprio lápis e depois passava para o papel para fazer aquele estilo de xilogravura dos livros de cordel. Ó. Aí no caso eles desenhavam. Eu tenho muito projetinho aqui, eu acho que vou resgatar. Esse aqui era um dos meus alunos, que ele era muito empolgado e inteligente. Esse aqui foi um dia de apresentação, que eu fiz um vídeo com eles. E eu botei para apresentar esse vídeo lá para os alunos, né? Tem aqui eu fazendo aquela cadeira do Games of Thrones, finalizando no caso, ó. Incrível, né? Incrível. No mundo não tinha melhor, foi melhor do que a original. Espadas de verdade, o quê? Papelão. Maravilhoso, eu sei que tá incrível. Precisa elogiar tanto assim, minha gente. Contenham-se, contenham-se. Olha só, eu vim no interior. A vida de Ana Clara todinha aqui também, ó. Vamos entrar em outra pasta. Coisas. Tenha uma pasta com o nome Coisas dentro, porque geralmente é muito importante você ter uma pasta com o nome Coisas. Coisas inúteis. Corrida. Arquivos véio. Olha só. Filho, aqui tem um dossiê. Desktop. Bora fazer uma reciclagem. Esse não era o meu, né? Meu HD. As pecinhas que eu fazia. Esse foi um curta-metragem que eu fiz inspirado nos contos da Disney. Pega um espanador, uma vassoura, um pano de chão. Se tem uma. Ah, esse foi um ensaio. Nós é que daremos as cartas de jogo sujo. Isso era um ensaio, né? Fotos, fotos do quê? Ah, a cadeira lá que eu tinha feito. Ficou pronta ali, ó. Interessante, acabei de ver aqui dentro desse arquivo uma maquiagem artística que eu fiz há muito tempo atrás. Há muito tempo atrás.
Acho que nunca tinha nem ouvido falar nessa palavra maquiagem artística. E Vinícius é aquele colega meu que sempre aparece por aqui no canal agora. É esse aqui, ó, Vinícius. Esse menino aqui do lado fez o cabelo dele, que foi pintura também. Vinícius mandou fazer essa roupa e eu pintei ele de purpurina. Eu acho que foi tinta primeiro, tinta azul da Color Make e purpurina. Olha como eu era desnutrido. Vinícius gostava muito de ir para as festas de carnaval, meio doidão assim, saía todo fantasiado. Aí ele me chamou para fazer, ele acreditava que eu era capaz. Voltei depois de alguns minutos, porque a câmera descarregou e eu nem estava vendo que a câmera estava descarregada. Agora eu já troquei de roupa, que eu estou indo lá para o teatro, vou fazer um vlog maravilhoso lá no teatro, reviver os grandes momentos da minha vida de peças de teatro lá no, do, das escolas. E eu vou mostrar para vocês e fazer um apurado das outras que a gente já fez também por lá. A gente, no caso eu. Olha só! De novo, essa música não sai da cabeça. Porque eu tava tomando banho e tava justamente escutando essa música. Todo dia! Olha essa foto. Vai! Descendo a ladeira do meu. Olha, isso aqui é Diego, esse Charlie Chaplin. Era um amigo da gente. Só falo a gente. É um amigo meu. De muito tempo. Esse aqui sou eu, esse lindo sou eu. Tá faltando um queixo ali, uma mandíbula. Essa aqui é a Sigmara, uma pessoa maravilhosa. Inclusive, ela mandou mensagem para mim recentemente, perguntando como eu tava e querendo vir me encontrar pra gente conversar. Essa menina aqui, ela sumiu, mas ela eu acredito que ela seja comissária de bordo, por isso que ela sumiu, tá por aí na vida. Essa aqui eu não lembro mais dela, essa aqui também não lembro mais dela, esse aqui também não lembro mais, esse é Fábio Gley. Fábio Gley é uma peça muito chave na minha história também, na minha vida. E ele é muito importante, até quando eu fizer o podcast, convidar ele também para falar. É, vocês vão gostar muito de saber as histórias, de conhecer ele e saber o quanto ele contribuiu na minha história, na história geral do ex-casal também. Então é bem legal as histórias. Aqui, Fábio Gley, inclusive, ele é esse personagem aqui, ó. Que é o Matheus e Catilinda, que é um personagem aqui de Pernambuco, que tem um personagem chamado Matheus e Catirina, e ele fez Catilinda, e a roupa dele sempre temática, com o tema de Pernambuco, e sempre aqui é xilogravura, não lembro qual foi o tema desse aqui. Isso aqui foi um evento que a gente fez nesse teatro, inclusive, que eu vou hoje, e eu era o boi. Olha só isso aqui no carnaval. Estão vendo esse boi? Esse boi eu fiz e eu era o boi. Imagina que isso era um carnaval de rua e todos os pais que passavam perto do boi botavam criança para sentar nas minhas costas, como se o boi não tivesse coluna. Imagina o quanto tava ali embaixo, suado, cansado, e os pais botando criança em cima de mim. Olha eles aqui de novo, outro evento. Olha eu como era diferente. Isso aqui já foi em outro evento, estava acabado nesse dia aqui. Tem muita coisa bacana. Olha esse, quem é esse aqui? Da Cachoeira. Ei, moço. Ó. Quem é esse? Miau. Faz 500 anos. Gente dançando, a gente. Eu dançando ali. O que mais tem por aqui? Ah, isso aqui eu já mostrei pra vocês. Acho que eu já mostrei. Utilitário. Bora ver o que tem numa pasta chamada utilitário. Chega a dar medo. Nossa! Lembra da minha prima Poliana? Tá vendo ela aqui? Na realidade, essa aqui é a mãe da minha prima Poliana. Essa magricela desnutrida aqui é a minha mãe. E essa aqui é uma irmã da minha mãe que mora em São Paulo. Nossa, Ana Paula, olha o tamanho como ela era. Essa magrela aqui é uma guerreira. Essa magrela aqui tem que ser valorizada. Essa magrela aqui é a minha mãe. Beijo pra minha mãe que está lá em Brasília me assistindo. Ela que é a espectadora número um. Não é número um não, que às vezes ela tá dormindo quando o vídeo chega atrasado. E ela sempre tá nos comentários, catando lá. Olha o dia que eu fui para a Disney. Mas é palhaço, né, minha gente? É muita palhaçada. Isso aqui foi a Disney de Paris. Muito. Eu ia dizer que foi muito divertido. Não foi tão divertido. Aqui eu e minha mãe. Quem tá com mais cabelo branco, eu ou ela?
A sobrancelha dela da Annabelle, só uma linha. É porque a sobrancelha dela é fina, na realidade. Ela fez aquele procedimento de pintura da sobrancelha assim que surgiu. Na época ficou pavoroso, porque eu levei um susto, né, quando eu vi aquela tarântula que virou uma casca de ferida. Mas no final ficou bom. Vídeos, medo dessa pasta chamada vídeos. Quiser fazer um documentário da vida de alguém, sou eu, viu? Porque eu junto tudo. Minha gente, eu acho que esse HD externo foi trocado, não é possível. Que era para ser coisas minhas antigas. Música, bora ver qual era a música que eu escutava. Cobertor, ele me disse vai, eu disse já vou. Ele me disse volta e eu disse oh. Valendo 1 milhão de reais, qual personagem de videogame faz oh? Não um personagem, qual o joguinho que vocês escutam um personagem fazendo oh? Eu tava horroroso. Olha eu testando o microfone pela primeira vez. Ah! Então, pessoal do Big Space, agora vamos para o segundo integrante desse vídeo. Vamos agora para o segundo integrante do Big Brother 2019. Agora a segunda integrante se chama Lidiane Bergman. Lidiane Bergman, ela é bailarina. Ah, não parece nada demais. Eu queria um bafafá. Então, a segunda que entendeu, ela vai pousar nua, isso? Ah, Porque não. mais ou menos. Isso a gente vai botar. Então, a segunda participante do Big Brother Brasil 2019 acaba de chegar. Vamos entrevistar a Lidiane Bergman. Então, Lidiane, como você se sente recebendo essa notícia que você foi ao Big Brother 2019? Hein? Isso, exatamente. Eu também fiquei muito emocionado quando eu soube. E quais são seus objetivos com o Big Brother? Hein? Pousar nua? A gente entendeu, ela vai pousar nua, isso. E mais o quê? Como você se sente? Eu também achei isso maravilhoso. Parabéns, Lidiane. E esse prêmio de 1 milhão já pode ser seu. Parabéns, obrigado pela sua audiência. Tá fazendo estágio com o Faustão, hein? Exatamente. Dentro do navio só me vem Titanic na cabeça. Aí lá vai eu, ó. Nossa, eu preciso contar para vocês que nesse dia eu passei uma vergonha. Eu não sabia comer nem no restaurante, sabia Sequência, nada. Daniel. Isso. Que um cocô de espuma e um bolo de chocolate. Cadê? Deixa eu ver. Gostoso? Enfim, minha gente, o vídeo eu vou encerrar por aqui. Eu tenho que ir para o meu compromisso agora à tarde e eu tentei fazer um vídeo legal aqui para vocês e mostrando um pouco do passado. Caso vocês tenham gostado desse vídeo, eu posso repetir utilizando os outros HD externos e outros arquivos que possam ser mais interessantes. Esse aqui foi me pego de surpresa, então eu não tive muito como planejar. Então o vídeo foi esse, espero que tenham gostado e até o próximo vídeo, que é amanhã.